temporada completa da Fórmula E, você assiste no Grande Prêmio. Compre com desconto os ingressos do EP de São Paulo da Fórmula E aqui neste QR Code com o cupom Grande Prêmio 10. Tudo em maiúsculo. Fala pessoal, ligado no Grande Prêmio, sejam bem-vindos a mais um Paddock Sprint, essa live pocket, para debater os assuntos mais quentes abordados da semana. E hoje a gente vai falar dele, o monegasco mais sofredor da Fórmula 1, mas que está com esperanças de que a maré vai mudar, Charles Leclerc. O Leclerc renovou seu vínculo com a Ferrari para além de 2024, e embora a equipe italiana não tenha divulgado para quantos anos, né, esse contrato foi agora, como esperado, ele vai seguir vestindo o famoso macacão vermelho da equipe na categoria. Mas isso é um acerto? Um erro? Dívida de jogo? É o que eu e nosso Pedro Luiz Cuenca vamos debater aqui no programa de hoje. Seja muito bem-vindo, Cuenca, e você também, viu? Já deixa aqui nos comentários, deixa seu like, também inscreva-se aqui no canal do Grande Prêmio. Se você não for inscrito, ative o sininho para não perder nenhuma das nossas notificações. E também, seja membro, tem um botãozinho escrito aqui, seja membro, só clicar e ver qual plano funciona melhor para você fazer parte do clubinho do GP. Queria também dar um alô ao nosso produtor Pedro Prado e começar, Cuenca, te perguntando, você já esperava essa extensão de contrato ou achava que o nosso monegasco sofredor, o Leclerc, seguiria novos rumos? Bom dia, boa tarde, boa noite para você. Oi, Ana. Oi, Pedro Prado, que está aqui nos bastidores. Olá, todos que estão nos acompanhando. É uma notícia que, convenhamos, não surpreende muito. A gente já esperava a renovação do Leclerc. Faltava só aquela confirmação oficial da Ferrari, diferente do caso do Sainz, que a gente vai abordar mais para frente. O caso do Leclerc era mais ou menos esperado. A gente não consegue ver o Monegasco fora da Ferrari, muito porque a Ferrari não o quer longe de Maranello. Ele é o queridinho dali há muito tempo. Ferrari preferiu o Leclerc em relação ao Vettel, por exemplo. Então, ele é muito queridinho, ele é o xodó ali dos dirigentes italianos. Ele já está ali desde que ele era piloto da GP3, desde que ele correu na GP2, Fórmula 2. Então ele foi moldado pela Ferrari para ser um piloto Ferrari, para vestir o macacão vermelho por anos e anos, como a Ferrari ainda não tinha conseguido criar, né? Todos os grandes nomes da Ferrari, eles foram contratados de outras equipes. A Ferrari não conseguiu criar um piloto desde a base, como fez a Red Bull, por exemplo, com Sebastian Vettel. Então, o Leclerc era a aposta da Ferrari desde sempre. Então, faz sentido essa renovação. A Ferrari segue com mudanças internas, o que parece um grande dia da marmota, né? Ferrari vai, muda dirigente, muda chefe de equipe, muda presidente, muda diretor, mas o Leclerc continua. Então, a confiança agora é: beleza, temos um novo chefe de equipe. No Frederico Vasseur a gente vai apostar, então vamos dar a chance dele trabalhar com o Leclerc, do Leclerc trabalhar com ele, conhecer a filosofia e seguir mais um tempo. O fato deles não anunciarem a duração do contrato é que fica aquela pulguinha atrás da orelha. Até o final de quando? 2026? 2028? Porque a gente sabe que agora no final de 2024 muita coisa vai mudar no grid da Fórmula 1, tem muito contrato acabando, então é bom ficar de olho. Pois é, 2025 vai ser o ano da dança das cadeiras na Fórmula 1. Acho que muita coisa vai mudar, muitos contratos acabam. E você disse uma coisa que, inclusive, era a minha próxima pergunta. Eu acho que a gente chegou num ponto da Fórmula 1 que a gente não consegue separar o Leclerc da Ferrari. Eu acho que, assim como, por exemplo, Max Verstappen, Red Bull, de uma forma bem diferente, é o Leclerc com a Ferrari. Mas, por mais que a gente tenha, né, esses sinônimos, eu acho que o Leclerc ele é muito jovem ainda, e ele já despertou publicamente interesse de outras equipes. A Mercedes sempre o elogiou muito. Lembro que tinha essa especulação: nossa, será que o Leclerc vai renovar com a Ferrari? Quem sabe uma outra equipe? Mas queria te perguntar, Cuenca, justamente por ser moldado
pela Ferrari, se é essa joia lapidada que a Ferrari quer segurar, não quer deixar nenhuma outra equipe pegar. Você acha que o Leclerc hoje se encaixaria em uma outra equipe ou teria mais oportunidades em outra equipe ou só a Ferrari mesmo? Essa é uma grande dúvida, porque, por exemplo, o Hamilton foi todo moldado pela McLaren na outra década e, por mais que ele tenha começado muito bem, depois ele foi estourar mesmo, conquistar muitos títulos e muitas vitórias na Mercedes. A gente não esperava ver o Hamilton longe da McLaren. Parecia uma união perfeita no começo da carreira dele, que duraria anos e anos e anos, talvez até o fim da carreira. O mesmo com o Verstappen. A gente sabe que o Verstappen está aí vitorioso na Red Bull, tem toda essa questão de ser moldado pela equipe taurina desde o começo da carreira. Mas a gente... É que talvez o Verstappen não... Talvez o Verstappen tenha uma coisa diferente do Leclerc, eu vou chegar nisso. Que é a Ferrari ter moldado o Leclerc, mas a Ferrari ser uma grande bagunça. Então, o fato da Ferrari ser essa grande bagunça, ser essa equipe caótica dentro e fora das pistas, acaba influenciando no Leclerc, então ele ainda não passa a sensação, ano após ano, de que ele não deu ainda o máximo potencial dele, não mostrou o máximo potencial, e que ele está perdendo tempo, ele está ficando para trás nesse bonde. Enquanto o Hamilton conseguiu mostrar isso de cara na McLaren, enquanto o Verstappen conseguiu mostrar isso muito bem na Red Bull, com paciência, esperou até 2021, quando teve um carro bom, quando conseguiu encontrar um acerto ideal, E andou muito, andou como pouquíssimos. Então, o Verstappen, ele estava numa equipe, num grupo, que é o grupo Red Bull, muito bem trabalhado. Por mais que a Red Bull tenha ali seus problemas de queimar muitos pilotos, de rifar muitos pilotos jovens, o Verstappen foi um piloto que eles pegaram com calma para trabalhar. Eles sabiam que era um grande piloto, e eles foram trabalhando passo a passo na antiga Toro Rosso, depois subindo para a Red Bull, ainda que de forma acelerada, mas sabendo das consequências, sabendo que ele ia tropeçar no início, sabendo que ele ia crescer ano após ano, até que ele chegou no título em 2021, e daí em diante ele dominou a Fórmula 1. Tem dominado a Fórmula 1, porque a expectativa é de que repita a dose agora em 2024. E o Leclerc, por outro lado, ele chega numa Ferrari que está numa seca de títulos. A gente precisa lembrar que o último título da Ferrari foi em 2007, né? A gente está quase completando duas décadas inteiras sem o título da Ferrari, que desde então ela bateu na porta muitas vezes com Massa, com Alonso, com Vettel, e o Leclerc chega com a pressão, com a responsabilidade de ser o responsável por devolver a Ferrari a esse caminho. Só que a própria Ferrari não soube onde se encontrar. Escuderia, errou em escolhas de dirigentes, como no caso do Binotto, errou de maneira grosseira em alguns carros, como de 2020 e até parte do carro de 2021, que depois foi se acertando. E o Leclerc sofreu muito. Ele começa muito bem em 2019, depois ele cai, depois ele tenta reagir, mas a própria Ferrari ainda não conseguiu dar um equipamento de qualidade para ele lutar, por ser essa equipe caótica, por ser essa fábrica maluca. E então dá a sensação de que o Leclerc está deixando o tempo passar aí, tá perdendo o bonde e ficando para trás em relação a outros. A gente sempre vai pensar no Leclerc como piloto Ferrari. A gente raramente lembra da passagem dele pela Sauber, por melhor que tenha sido. Mas ele vai ficar marcado como piloto Ferrari. E eu acho que, às vezes, é uma boa piloto do talento do Leclerc dar uma arejada, mudar de áreas, ir para outros caminhos, como foi o Hamilton saindo da McLaren para a Mercedes. Como foi o Vettel saindo da Red Bull para a Ferrari, ele sentiu que ali não estava evoluindo mais, que não estava mais conseguindo os bons resultados, não estava conseguindo desenvolver o carro, então ele mudou de equipe. Faz sentido, não é nenhum demérito o piloto sentir que não está dando o seu melhor ali, que está travado. Mas o Leclerc parece confortável nessa situação, no meio dessa situação caótica da Ferrari, que é uma coisa que, por exemplo, a gente não vê no Sainz. A gente vê o Sainz muito mais impaciente, reclamando de estratégias, falando do carro, pedindo, cobrando algumas evoluções. E o Leclerc a gente vê um pouco mais confortável nessa situação. Então, por isso que a renovação dele faz sentido. E faz sentido a gente ver o Leclerc sempre com o macacão vermelho, né? Parece que ele está ali desde sempre mesmo.
Eu concordo plenamente com o seu comentário, assino embaixo, e eu acho que o que faria, na minha opinião, o Leclerc sair da Ferrari seria um projeto muito promissor, como foi o caso do Hamilton com a Mercedes, né? Era um projeto promissor ali, que teve desenvolvimento do Schumacher também, e quando ele pegou, se deu certo, né? Aquele projeto realmente foi dominante na Fórmula 1, e eu acho que seria a única coisa que poderia interessar o Leclerc no futuro. Eu também vejo ele bastante confortável na Ferrari, afinal, querendo ou não, por mais que a Ferrari seja perdida, para mim ela deixa muito claro que é o Leclerc quem ela vai apostar, embora isso não aconteça no campeonato. A gente já viu muitas vezes quando ela deveria sim favorecer o Leclerc, favorecer o Sainz, e tem esses problemas de hierarquia na equipe, mas é um piloto que está numa equipe grande, né? Acho que talvez a equipe que quase todos os pilotos sonham estar na Fórmula 1, porque é uma referência de Fórmula 1. O próprio Hamilton já disse que todo piloto tem esse sonho, né? Tipo, vestir esse macacão vermelho é uma coisa muito sonhadora para os pilotos, mas ao mesmo tempo eu acho que neste momento da Fórmula 1 é uma pressão muito grande, justamente porque a equipe não se acerta. E ter um piloto como o Leclerc, essa vai ser minha pergunta para você, que para mim ainda não teve a postura que a Ferrari precisa ter no primeiro piloto, se assim ela julgar o Leclerc como primeiro piloto, é uma coisa que dificulta. Aquela postura que ele teve no GP de Abu Dhabi do ano passado, quando ele mesmo fez a estratégia, não, mas se eu segurar aqui e deixar se o Russell terminar abaixo, não terminar em terceiro, terminar em quarto, se não me engano era o Pérez, se eu deixar ele passar e a gente ficar com o Mundial de Construtores, ele mesmo teve essa estratégia no GP de Abu Dhabi do ano passado. E eu acho que é importante, se eu não estou enganada, mas eu acho que é importante para um piloto como ele, porque a Ferrari é bagunçada, a Ferrari se bagunça em estratégias, se bagunça em pitstops, e mesmo o Vasseur chegando para mudar isso, estava bem bagunçado realmente com o Binotto, mas o Vasseur mesmo disse que é um trabalho de formiguinha, vai demorar para a Ferrari conseguir entrar nos trilhos e, enfim, apresentar um projeto consistente, porque eu acho que com o carro que teve em 2022 ali em alguns momentos de 2023, principalmente em circuitos de alta velocidade, a Ferrari mostrou potencial. A questão é a mesma para mim da Mercedes, ela não conseguiu ser consistente e estável para tentar mais resultados. E isso é uma grande decepção, porque a gente está falando de duas das maiores potências da Fórmula 1 hoje. Eu acho que isso prende o Leclerc e também o fato de estar ali na Ferrari, né? Não sei se tem uma outra equipe em que ele se interesse, porque não sei se tem um projeto tão grande quanto é o da Ferrari, se ela realmente conseguir entregar tudo que ela está prometendo, inclusive um carro vencedor. Mas eu queria te perguntar, então, da postura do Leclerc, que você acha que ele deveria mudar? Eu acho que o Leclerc ele precisaria ter um terço, um quinto ali, mais ou menos, do que o Verstappen é. Peitar a equipe, mesmo que seja para errar, porque talento ele tem. Eu acho que falta ainda essa gana de saber a posição dele na equipe, a posição que ele precisa ter na equipe como piloto, cara que está na pista. Concordo. Eu vejo o Leclerc como um piloto muito talentoso, isso a gente não pode discutir. O talento do Leclerc é enorme, é um dos melhores pilotos do grid, merece estar numa equipe vitoriosa, merece estar numa equipe grande, mas eu vejo que o Leclerc ele demora muito para ter algumas iniciativas. Se a gente puxar pela memória ali em 2019, quando ele chega a Ferrari, ele precisa tomar um ou dois, chega para lá ali do Verstappen, teve um famoso no GP da Áustria nas últimas voltas, para ele se tocar de que ele precisaria ser mais combativo nas disputas. E a partir dali ele muda um pouco a filosofia, em até alguns momentos bem agressivo nas brigas dentro da pista. Eu acho que ele demorou muito também para perceber que ele precisa ter essa iniciativa dentro da Ferrari para ser um líder. Porque se a gente notar, ele toma o Olé, por exemplo, de novo puxando pela memória, no GP de Singapura de 2019, ele deixa a Ferrari parar o Vettel à frente, né, primeiro, e aí o Vettel volta na liderança e tira a vitória do Leclerc, no final de semana que a Ferrari estava dominando. De novo, o Sainz, nos últimos 2 anos, mostrou em questão de estratégia que ele era muito mais esperto, mesmo acelerando ali a 200, 300 por hora, que ele conseguia pensar em alternativas melhores. Enquanto que a Ferrari jogava muitas vezes no colo do Leclerc e ele não tomava iniciativa, ou deixava a Ferrari decidir e depois ficava irritado. Então, ele precisou ver que o Sainz se deu bem tomando uma iniciativa, como em Singapura nesse último ano, para pensar, olha, eu preciso ter essa atitude para ser um primeiro piloto, para de fato ter o controle da equipe. E eu acho que isso atrapalha muito o Leclerc. Ele demora muito para ser esse piloto combativo, esse piloto que raciocina
que pensa direito e aí tomar uma decisão. Enquanto você vê outros pilotos correspondendo dos dois jeitos, dentro da pista, acelerando, como o Verstappen, e também tendo a ideia de mudar a estratégia, como o Sainz, como o próprio Verstappen, e falta muito isso ao Leclerc. Eu acho que ele. A gente não pode desmerecer o talento dele, mas a gente tem que questionar o quanto ele foi afetado por essa bagunça na Ferrari e o quanto ele se deixou afetar, o quanto ele se deixou levar e virou um piloto. Em certos momentos, ele virou um piloto assim. Bem qualquer coisa no grid em 2022, a segunda metade de 2022 é triste, é uma coisa vergonhosa até o que o Leclerc fez, né, de brigar pelo título até terminar ali quase se arrastando para ficar com o vice. E ele precisa ser um piloto que de fato consegue, né, confirmar as vitórias. Ele é um piloto muito rápido, tem 23 poles nesse período da Ferrari, e só cinco vitórias. Então ele vai lá, larga bem, ele consegue classificar, larga bem, e aí durante a corrida ele não rende o esperado. Seja pelo carro, seja por estratégia, seja por erros dele mesmo, que a gente já viu muitas vezes. Então o Leclerc precisa de fato ser esse piloto que confirma, que prove que é capaz. Fazer pole, acumular pole só não adianta. Ele tem que corresponder e garantir essas vitórias também para de fato subir de patamar e pensar em brigar com o Verstappen. Se a pole na Fórmula 1 desse ponto, o Leclerc estava bem melhor do Ah, que ele já terminou. largava no campeonato aí com uns 20 pontos Exatamente. tranquilamente, pô. Porque é um dado: 23 poles, 5 vitórias, ele tem 25 pódios. É pouco para um cara que faz a pole. E é por isso que, para mim, já entrando aí no quesito Sainz, eles se complementam. É uma dupla que se complementa. Porque em ritmo de corrida, eu vejo hoje o Sainz muito melhor que o Leclerc. Tanto que em 2021, quando o Sainz chegou à Ferrari, me surpreendeu como era exatamente isso. O Leclerc ia melhor no sábado, o Sainz ia lá, se recuperava. Porque normalmente o Sainz não tinha uma boa ali classificação ou tinha punição. Então ele se recuperava na corrida. E ia muito bem, tanto que ele terminou o campeonato por pouco, eu me lembro, mas na frente do Leclerc. E aí, já do quesito Sainz, que eu quero falar agora com você, Cuenca. Porque o Sainz, como você disse, para mim também, ele é um estrategista, ele é um cara que não tem medo ali de tomar estratégia, de mudar a estratégia na pista, mesmo que não dê certo. Eu lembro muito daquele GP de Mônaco, se eu não me engano, foi em 2022, que ele decidiu colocar os slicks, se eu não me engano, foi 2022, não foi 2023. E Foi isso para mim. 2022. 2022, né? E isso para mim faltou, por isso que o GP de Abu Dhabi do ano passado era uma estratégia ali para o campeonato de construtores, mas me chamou a atenção o Leclerc ter aquela posição, porque dificilmente a gente vê o Leclerc nessa situação como o Sainz, mas também acho ele muito talentoso, impossível questionar. Mas e o Sainz? O espanhol não tem nenhum indício ainda de renovação, né? Tem um contrato até o fim de 2024 e ele já foi muito relacionado a outras equipes, como por exemplo a Audi. Você acha que ele vai continuar? Que ele deveria continuar? O que você espera do futuro de Sainz? Olha, o Sainz, ele é, para mim, um dos melhores pilotos do grid. Eu gosto muito do Carlos Sainz. O fato dele estar na Ferrari é por méritos dele. Ele alcançou esse posto por méritos. O que ele fez na McLaren foi incrível. É, por mais que não tenha conseguido a vitória e tenha batido na porta algumas vezes. Mas o que ele mostrou ao longo dos últimos 2 anos foi muito bom, apesar do carro não ter dado também o melhor para ele. Quando ele conseguiu de fato se sobressair em relação aos outros do grid, ninguém conseguiu parar o Sainz. No caso, as duas vitórias dele na Inglaterra em 2022 e em Singapura no ano passado. Eu acho que ao Sainz tem toda a questão da inteligência, mas parece que ele sempre foi ali na Ferrari um patinho feio. Por mais que ele conseguisse os bons resultados, por mais que ele conseguisse reagir nas corridas, o fato dele estar muitas vezes atrás do Leclerc, do fato dele estar muitas vezes, especialmente no começo de 2022, quando a Ferrari tinha um carro bom e o Leclerc conseguia as vitórias, não o Sainz, pesou muito. O Sainz parecia de fato um patinho feio, ele nunca esteve 100% confortável dentro da Ferrari. É, o Leclerc sempre foi o xodó, o Leclerc sempre foi o queridinho ali em Maranello, de dirigentes, imprensa. Então, para o Sainz sempre teve esse quesito a mais. Ele não foi moldado pela Ferrari, ele teve que se acomodar ao estilo da equipe italiana. Acho que para a Ferrari o ideal seria renovar com o Sainz. Eu acho um piloto
muito talentoso, e a gente vê na academia da Ferrari que hoje não tem um nome que possa subir para substituir o Sainz, né? A Ferrari, assim como a Red Bull hoje, parece estar estagnada na revelação de novos talentos, enquanto a Mercedes aposta em dois ou três nomes ali. A Ferrari ainda tem um Oliver Baumann que pode surpreender mais para frente, mas eu acho ainda um piloto muito cru, que precisa de pelo menos mais um ano de Fórmula 2. Então, para 2024, tem o Sainz, eu manteria pelo menos até 2025. E aí, em 2026, quando começa um novo regulamento, que é uma coisa nova para todo mundo, talvez valeria mudar. Tem, de fato, como você falou, esses rumores de que ele está indo para a Audi, e são rumores fortes, principalmente pela ligação do pai dele com a Audi, o Carlos Sainz, velho, o pai. Ganhou agora o Dakar com a Audi, e se especula muito, né, que o filho vá para o mesmo caminho, de apostar no projeto da Audi, dessa vez na Fórmula 1. Eu acho que seria uma oportunidade válida, mas é uma equipe que hoje, se a gente olhar para a Audi, para o que vai ser a Audi, né, e que é hoje a ex-Alfa Romeo, atual Sauber, é uma equipe insossa ali de meio de grid que não faz mal a ninguém. Que ninguém lembra, muitas vezes a gente nem lembrou de Bottas e Guanyu Zhou durante o campeonato, foram realmente esquecíveis, e eu não sei se é uma boa para o Sainz. Eu acho que ele tem talento, ele tem capacidade de estar numa equipe grande do grid, numa equipe grande, dessas que brigam por vitórias. Vai depender, claro, do que a Ferrari quiser também. Se a Ferrari falar não quero mais, aí resta ele procurar um novo caminho. Mas hoje eu vejo que para a Ferrari valeria pelo menos mais um ano de contrato com o espanhol, porque é um piloto muito bom e aí, como você disse, ele se complementa ali com o Leclerc. Um anda bem nos treinos, outro na corrida. Tem a questão da estratégia, ele ajuda a dar uma desembaralhada nesse nó interno que é a Ferrari, que é essa bagunça da Ferrari. Então acho que valeria uma aposta por mais um tempo. Afinal, já manteve em outras estações. Segue agora, não tem nenhum problema, não é nenhum demérito. Segue com o Sainz, ele é um grande piloto. Ele conseguiu a única vitória do time ano passado, por exemplo. Então, cara, aposta nele. Por que não? 2024 a gente ainda não sabe como vai ser, como é que vem essa Ferrari. A gente ainda tem quase um mês até os testes. Então, a gente tem muito para ver o que que essa Ferrari vai desenvolver. Eu acredito que eles vão esperar até ali o meio do ano, quando começam os rumores começam a se intensificar. E aí eles decidem se fica ou não fica, mas eu manteria o Sainz por mais um ano, com pelo menos mais um ano. Eu também. O único vencedor não Red Bull de 2023. Acho que daqui a alguns anos a gente vai se lembrar e falar, gente, mesmo que tenha sido circunstancial, ali as dificuldades que a Red Bull teve em Singapura, o Sainz, querendo ou não, conseguiu ali algo que nenhuma outra equipe conseguiu. E eu acho que isso para o clima da Ferrari, talvez até para essa temporada, ela já estava focando para 2024, tenha ajudado em certos pontos. Eu também permaneceria com o Sainz, assim, de novo, embaixo do que você falou, ele é muito talentoso, ele é um piloto experiente e ele é um piloto muito inteligente para saber até onde ele pode ir, até onde ele não pode ir. Às vezes ele erra, e assim, como todos os pilotos erram, Max Verstappen não foi tanto exemplo disso em 2023, mas Max Verstappen, sendo tricampeão que é, errou já muito na carreira e olha onde ele está hoje. Então, eu também permaneceria com o Sainz, até porque eu acho que é mais um fator de onde a Ferrari pode levar essa dupla que é muito talentosa. A dupla da Ferrari é uma das melhores do grid. Eu acho que a gente não tem, talvez, a noção disso hoje, porque não tem ali um carro capaz de ser consistente em todas as pistas. Mas se a Ferrari conseguir, de fato, ter mais confiabilidade e menos problemas, não sair ali de cada GP falando não sabemos o que aconteceu, isso é uma dúvida para nós, igual o Leclerc saiu muitas vezes em 2023. Eu acho que a Ferrari tem tudo para mostrar uma dupla muito forte, mais forte, por exemplo, para mim, do que a dupla da Red Bull. Max Verstappen, ele, pelo menos em alguns momentos de 2023, correu sozinho. Então, dupla da McLaren, dupla da Mercedes e dupla da Ferrari são duplas fortíssimas. E eu acho que, se tiver de novo esse projeto, elas conseguem apresentar ainda mais em 2024. E é isso que eu queria perguntar para você aqui, para finalizar. Desculpa, pode falar. Eu acho que o grande problema do Sainz em relação ao Leclerc é que ele não é showman. A gente não consegue É. lembrar nenhuma coisa assim de showman do Carlos Sainz. Aquela ultrapassagem maravilhosa, aquele X, não sei o quê. Ele é um piloto consistente, ele é um piloto muito inteligente,
como foi em Singapura. A vitória dele em Singapura é bacana por toda a inteligência dele, de ter ali o trenzinho de DRS e tudo mais para se manter. Né? Não teve assim uma grande ultrapassagem, um grande momento dele. Ele é básico nesse quesito. É básico, concordo. O Sainz é básico. Às vezes ele me incomoda porque ele é um pouco reclamão demais, coisa que, por exemplo, eu não vejo muito colando o Norris, a não ser quando é o Piastri ali, mas o Norris ele vai. O Sainz não, o Sainz ele está me intimidando, ah, não sei o quê. Então, às vezes ele reclama um pouco demais, mas ele faz o dele. Ele não deixa de fazer o dele por conta disso. Como eu sou reclamão, eu gosto, não vou reclamar. Não, eu também sou, mas eu me irrito comigo mesmo, então por isso que eu me irrito com ele. É. E para finalizar, Coenga, eu queria te perguntar justamente de 2024, se a Ferrari tivesse projeto consistente, um carro rápido, capaz de chegar ali um pouquinho mais próximo da Red Bull, que esperada dupla. Olha, esse é um dos grandes mistérios, né? A gente termina 2023 com Ferrari e McLaren andando muito bem. Então elas já estavam bem encaminhadas, né? A Ferrari largou o projeto de 2023 um pouco antes, para já focar em 2024. Então eu acho que vai ser bem interessante. Eu acho que se tiver um projeto muito bom e os pilotos conseguirem corresponder na pista, dá para eles sonharem ali com uma renovação do Sainz, dá para sonhar com uma ou duas vitórias, mas eu ainda acho que vai ser bem difícil para a Ferrari manter por um longo período esse alto nível. Que a Red Bull mostrou, por exemplo, no ano passado e que deve repetir a dose agora em 2024. A grande questão da Ferrari, inclusive, é essa: ter esse alto nível durante um período, né? Não basta ter uma corrida aqui, outra corrida ali e não ter essa sequência. Então, eu acho que para 2024, a Ferrari, para mim, ainda é uma incógnita, porque às vezes ela pode acertar muito bem, mas às vezes ela pode ir por um outro caminho e despencar. Então eu realmente ainda não sei o que esperar da Ferrari por tudo que a Ferrari tem mostrado nos últimos anos, por toda essa bagunça que eu citei, por todo esse caos que a gente viu na Ferrari. Então eu espero que eles se acertem, porque é uma dupla muito boa e que merece brigar por vitórias, mas depende muito dos italianos e aí já não boto minha mão no fogo, não. Que não repita 2022 no sentido de brilhar e depois cair, e que não repita 2023 no sentido de nem aparecer muitas vezes, que consiga pegar o início de 2022 e fazer aí uma temporada consistente. Às vezes, nem o melhor carro, mas você tendo um carro consistente, eu acho que já é importante para a Ferrari para não viver de lampejos. Fica a dica para a Mercedes também, caso alguém esteja assistindo essa live. É isso. Inclusive, o Vassour, rapidinho, só para acrescentar, o Vassour disse que o objetivo dele é dar um carro vencedor para o Leclerc, né? Para o Sainz, é que ele não mencionou o Sainz, mas disse para o Leclerc, para seguir aí e acabar com esse jejum que já dura desde 2007, como o Cuenca lembrou. O último piloto campeão da Ferrari foi Kimi Raikkonen, 2007, não sei se falei 2017, 2007. E aí tem a joia nas mãos da Ferrari é o Leclerc. Quem sabe já em 2024 eles não aparecem com algo nesse sentido. Mas muito obrigada a todos vocês que ficaram com a gente até aqui. Peço para deixar sua opinião sobre Ferrari, Leclerc, Sainz, o que você espera de 2024, o que você espera para o futuro da equipe. Queria agradecer muito ao Cuenca pelo programa aqui hoje. Também o nosso produtor Pedro Prado, que comandou tudo aqui no programa hoje. De novo, inscreva-se se você não for inscrito, deixa seu like, ative o sininho para ter nossas notificações e também clica aqui em Seja Membro para você participar do clubinho aqui do Grande Prêmio. A gente vai ficando por aqui, eu espero que vocês tenham gostado, nos vemos numa próxima. Até mais! Temporada completa da Fórmula E, você assiste no Grande Prêmio. Compre com desconto os ingressos do EP de São Paulo da Fórmula E aqui neste QR Code com o cupom GRANDEPRÊMIO10. Tudo em maiúsculo.